Chat. Death Stranding, a gente jogou em live. Eu vou pegar pra rejogar, mas eu tenho um sério problema em Death Stranding. Quem me viu jogando na live naquela época sabe qual é o meu sério problema em Death Stranding. Eu saía do mapa quando eu reconstruía a cidade. Quando eu terminava, nem parecia que tinha dado ruim. In-game cinematics. Cinematics, então talvez não seja em engine, capturado no PlayStation 5. Let that yawn out. There's no pretending. Ok. Temos um rito diferente de morte. Eu sei que a Ellie tá participando desse atriz, a Ellie. Meu Deus, parece a... Ah! Calma! Eu não sei nem com quem que ela teve essa criança. Não sei nem se é com o Norman Reedus. Isso pode ser um pesadelo também, né? Que bom que ela chamou essa atriz. Eu amo essa atriz. Que bom que ela chamou essa atriz de novo pra fazer. Que ele chamou. O Kojima chamou pra fazer o Death Stranding 2. Tá tudo ainda. Ainda tudo foi pro caralho. Ela não consegue teleportar mais. Se isso for depois, né? For such loss. You know, I meant it when I said I understand how you feel. But if you hold on to the sadness, it'll weigh you down like an anchor. Oh, ela Fanny. That made the final decision. It was APAC, a private corporation. So let love warm you till the morning. Ah. Vai ser o puto lá, né? Caralho, Kojima, como é que... Que? Pera. Tá, acabou. Vamos tentar dar leve destrinchada. Tá, isso aqui. Isso aqui foi antes? Será, então? Porque como é que a Fragile recuperou o corpo dela? Pelo jeito, isso aqui foi antes. Tá. Lágrimas pretas. Será que isso aqui tem alguma coisa a ver com a praia dela?
Cara, e tem essa porra aqui também. Eu tinha até esquecido disso aqui. O Kojima, ele te dá tanta informação. Tanta informação. Eu tinha esquecido completamente daquilo ali, que era uma coisa tão absurda. Tá. Legal, brinquedinhos. Ok. Isso aqui é esquisito. Fez uma referência ao Kyralium. Talvez seja tinta, né? Em vez das marcas pretas que os bichos invisíveis costumavam. Aí, talvez a gente esteja em outra era. Corta pra alguma coisa que não sabe onde é que é. Rito fúnebre. Nessa parada bizarra. Pra o que que é, não sei. Talvez seja pra potencializar o... como é que é? O bagulho lá, o piche lá que sai. Ou se é... ou pra tipo, pra... não, tá ligado? Pro contrário. Mas eles estão tudo de vermelho. Que aparentemente é uma facção. É uma cor de facção. Então vai ter simbolismo com isso. 100%. Azul, em teoria, era no Death Stranding 1 o que era quando tava tranquilo. E aí ia indo pro vermelho, pra cores quentes, né? Vermelho e amarelo. Tipo, alaranjado, na verdade, né? Alaranjado, vermelho, pra tipo, quando estávamos em perigo. E quando se referia a alguma coisa a ver com perigo. Aqui tem os... tem os... os bichinhos que comiam. Tem o like aqui. Posso ter uma paradinha? Isso aqui é o Mario? Mas tem o like aqui. We all love pizza. Nós todos gostamos de pizza. Confere. Plantinha, pá. No negocinho do bebê. É a parada do bebê completa. Tem alguma coisa esquisita aqui embaixo que parece ser do Death Stranding. Que tá preto, parece. Então talvez nisso aqui já tenha acontecido a treta. Mas onde é que nós estamos? Insulated, um bagulhinho que é um quarto bem pequenininho. Parece quase uma prisão, na real, né? Tipo, onde ela tá. E eu não sei como ela tem uma criança que nasceu. Tá viva e tá até agora aqui. Vermelho sendo de novo a cor do problema. Tá, aqui a gente consegue ver que tem um crescimento... pós-apocalíptico, né? De plantas, né? Da parada. Então aqui é uma estação velha. É... o que é essa estação? Não faço ideia. Mas parece uma estação velha. Azul. Onde ela tá indo? Azul. Tudo azul. De onde eles estão vindo? Piscando vermelho. O bebezinho dela tá com um bagulhinho azul. A parada dela também é fazer uma coisa. Que lugar é esse? Dentro de uma caverna, isolado na puta que pariu, sem nenhum piche em volta, velho. Sem nenhum alcatrão em volta. Então se isso aqui é pós-Death Stranding, ninguém morreu aqui. Pelo menos não explodiu aqui, né? E aqui ela cai e desmaia. A arma do bicho é vermelha. E aí, isso. A mesma CG que a gente tinha no Death Stranding 1. Só que com o bebê chorando. Ela chorando lágrimas. Isso aqui pode ser quando ela morreu. E aí ela ficou tipo... porque pelo que a gente sabe no Death Stranding 1, ela tá presa na praia dela, se eu não me engano. Ela tá presa na praia dela, é o motivo pelo qual ela consegue teleportar, fazer as porra que ela faz, né? Ela tá, tipo, entre a vida e a morte o tempo inteiro. Isso aqui materializa aqui. Só que eu não... isso aqui ficou bizarro. Por que isso aqui materializa aqui, meu?
Será que é a antiga? Baby, don't worry. It's okay. No one should have Baby, to suffer. No, don't worry, it's okay. Não, não se preocupe, está tudo bem. Essa voz me lembra a voz daquele maluco que a gente via toda vez que a gente dormia, a gente tinha um sonho com aquele brother lá. Tá, aqui a gente vê o Sam. Aparentemente ele superou o trauma dele, porque pra ele tá andando sem camisa, ou talvez só ninguém encosta nele mesmo e aí, tipo, é isso, né? Ele tá bem mais velho. Aqui pode ser o presente, porque aqui a Fragile tá com o corpo todo dela tapado. A gente sabe que o corpo dela foi destruído. Aparentemente alguma coisa disso aqui tem que iralho um pra caralho, porque tá fazendo os dois chorarem. Meu mocap tá ridículo, pelo amor de Deus, dá pra ver, tipo... acho que dá pra ver a atuação completa da aqui. Tudo bem que eu sei que tem animador que mexe depois, né? Depois do mocap tu ainda dá um ajuste baseado no que a câmera mesmo... que a câmera filmou que faz um ajuste em cima. É absurdo. Ó, ele tá chorando também, então tem Kiralion. Eu sei que ele e ela são super sensíveis a Kiralion. It's time for you to hit the road and start a new journey. It wasn't the UCA that made the final decision. Caralho, cara, que muito doido. A private corporation. Isso aqui no final. Aparentemente, a gente não vai mais ter que se preocupar de matar a galera que vem atrás da gente. E aí, lógico, todo mundo vermelho. A gente não vai ter que se preocupar em, tipo assim, matar vai ser um problema e o cacete. Eu acho que a gente vai pro... E parece que é tudo robô. Pelo menos eles, né? Esse maluco aqui eu não sei. Mas eu também não sei o que acontece no final do Death Stranding 1, né? A gente vai ter que se jogar, chat. É isso aqui, né? Batendo que nem uma loucamente. Só que ele não bebe, pelo menos aqui. Talvez esteja dentro dele. Tem uma porrada de tubo. Que podem ser entranhas também, mas tá com cara de tubo. Eu imagino que, tipo assim, eles tenham feito o cabelinho parecido com o do Norman Reedus de propósito, né? Do Sam, né? De propósito. Ficar, tipo, caralho, quem que é esse maluco, saca? Ele tá com o exoesqueleto. Dá mais força pra ele e tal. Vermelho. Todo mundo tá com isso aqui. Tá diferente, né? Tá um pouco diferente. E a gente não consegue ver quem é, né? Logicamente. E aí, isso aqui, né? Por quê? Por que um polvo, velho? Ele fala, what? Até quem tá segurando isso não entende o que tá acontecendo. Should we have connected? A gente deveria ter se conectado. Será que é se conectado com, tipo, os bebês natimortos e, consequentemente, com o plano dos mortos, né? Porque essa é a parada, né? Death Stranding é um mundo onde os mortos e os vivos meio que, tipo, dividem o mesmo mundo. É, então é isso aí, né? É trailer do Kojima, né? Não entendi nada. É novas. Mas, se você quiser não entender nada mais ainda comigo hoje, eu estou começando Death Stranding 1 em twitch.tv/dragãodoespaço, agora às 2 horas da tarde. Vamos lá, vai ser do caralho. Esse vai ser o primeiro vídeo da volta dos vídeos do canal aqui. Eu já estou preparando review, já estou preparando mais uma porrada de coisa. Tem mais um monte de react, tem vários videozinhos em co-op também, que eu acho que vocês vão achar super divertido. Falei lá, né, no último vídeo, hoje sumida, levei 2 meses para botar um outro vídeo no ar, mas botei, e agora o bagulho é seu louco. Então, chat, vamos que vamos. Apreciaria muito se você aparecesse aí às 2 horas pra gente jogar um Death Stranding junto e ficar mais confuso ainda em relação a esse trailer aí. É nóis. Nice.